Head back against the seat at all times. Henrique. Tá tudo bem, Henrique? Vocês vão deitar, vocês sabem, né? 3, 2. Vocês estão dentro de um vulcão, gente! Não. Não, desnecessário. Ah, meu Deus. Pera. Henrique. Confio em você. Seja o que Deus quiser. Não. E agora? All right, guys, you ready? Meu Deus! Cadê Henrique? Segura Henrique! Segura Henrique! Segura! Não precisa virar! Tá bom, só descer devagarzinho. Desce devagarzinho. Caralho, velho. A explosão pra cima é muito louca. Eu não quero mais brincar. Não quero mais. Chora. Vou fechar desmaiado, desmaiado. Não quero mais. Fecha desmaiado. Desnecessário. Desnecessário. How was that, guys? Very good, bro. No. Hold your feet out for me. Hold your legs straight out. There you go. Hold your legs up. A perna assim. Okay, I'm sorry. Yeah, you're fine. Yeah.